In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum spirito tuo. Caros peregrinos de língua portuguesa aqui presentes na Capelinha das Aparições e todos os que nos acompanhais através da internet, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe das Dores, meditemos os mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo encontramos o sentido para a nossa vida. O Senhor esteja convosco. Fizeram-se anunciar alguns grupos que cumprimentamos de modo especial. A peregrinação de idosos que está a acontecer durante este dia e o dia da manhã, vindo de diversas paróquias da Diocese de Coimbra. Estão também presentes, vindos do estrangeiro, um grupo do Brasil, um grupo da Eslováquia, quatro grupos da Espanha, um grupo dos Estados Unidos, um grupo das Filipinas, dois grupos da França, um grupo do Haiti, um grupo da Índia, dois grupos da Irlanda, cinco grupos da Itália e três grupos da Polónia. Cumprimentamos alguns destes peregrinos nas suas línguas. Dear English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sei con voi. Queridos peregrinos da língua espanhola, il Signore stai con vós outros. Pans vami. Cumprimentamos também de forma especial o presidente da nossa celebração, que vem do Chile, o Senhor Bispo Cristiano, de auxiliar da Diocese de Santiago do Chile. Iniciamos a nossa oração acendendo as nossas velas a partir da luz do Círio Pascal, que simboliza Jesus como a luz que atrai a si todos os povos da Terra. Essa luz encarnou na história, na nossa história, a fim de iluminar os caminhos dos homens como uma proposta de salvação e de libertação e também de paz. Deixemo-nos iluminar pela luz que é Cristo e cantemos. Lumen
Oremos. Deus omnis luminos fons et origo, te supplices te precatmur, ut hos seros sanctificare tuo benedizione, generis, et cordibus infunde fidelium perpetui luminis claritatem, ut et lumen glorie tua feliciter valent pervenire. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Irmãos peregrinos, nesta oração, somos convidados a meditar os mistérios dolorosos do Rosário, acompanhando assim a entrega de Jesus ao Pai, por amor e pela nossa salvação. Meditar os mistérios dolorosos da vida de Jesus ajuda-nos a olhar o sofrimento e a dor à luz do amor, pois só o amor dá sentido à penitência e ao sacrifício pedidos por Nossa Senhora aqui em Fátima. Fixemos, então, o nosso olhar na manifestação do amor infinito de Deus, que se revela em Jesus crucificado, que deu a vida por cada um de nós, e deixemos-nos cativar pelo seu testemunho. Nesta oração, teremos presente as intenções deixadas aqui a nós por Nossa Senhora aos pastorinhos. Vamos rezar pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo e pelas intenções do Santo Padre e também pelas intenções confiadas a este santuário. No primeiro mistério doloroso, contemplamos a agonia de Jesus no horto, do Evangelho de São Mateus. Entretanto, Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsêmani e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois discípulos e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte, ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. No momento de maior angústia e desespero, Jesus cai por terra e ora para que, se possível, passasse dele aquela hora, dizendo: meu Pai, se é possível, afasta de mim este cálice. Todavia, não se faça o que eu quero, mas sim o que tu queres. Jesus Cristo dirige-se ao Pai com uma intimidade e uma confiança inabalável. A agonia de Jesus no horto é uma oportunidade de contemplarmos o Deus que se revela, sobretudo nos momentos difíceis e dolorosos da vida. Interroguemo-nos então: como temos vivido os momentos dolorosos da nossa vida? Será que procuramos o Pai e confiamos nele as nossas dores, os nossos sofrimentos? Das memórias da irmã Lúcia. De repente vemos junto de nós a mesma figura, ou anjo, como me parece que era, e diz: que fazeis? Orai, orai muito. Os corações santíssimos de Jesus e de Maria têm sobre vós desígnios de misericórdia. Oferecei constantemente ao Altíssimo orações e sacrifícios. Como nos havemos de sacrificar? Perguntei. De tudo o que puderdes. Oferecei a Deus sacrifícios em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido e de súplica pela conversão dos pecadores. Atraí assim sobre a vossa pátria paz. Eu sou o anjo da sua guarda, sou o anjo de Portugal.
sobretudo aceitai e suportai com submissão o sofrimento que o Senhor vos enviar. Senhor Jesus, que revelastes o sentido profundo de uma dor vivida em união contigo, concede-nos, por intercessão de Maria, a graça de aceitarmos e suportarmos com confiança e liberdade os momentos mais dolorosos da nossa vida. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
No segundo mistério doloroso, contemplamos a flagelação de Jesus. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados trenzaron una corona de espinas, se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto color púrpura. Y acercándose a él le decían, «Salve, rey de los judíos», y le daban bofetadas. Na flagelação de Jesus, somos convidados a contemplar o Deus fiel, cuja palavra não volta atrás e que responde sempre com mais amor às nossas infidelidades. O Filho de Deus entrega às mãos dos homens desde o nascimento, sofre agora, na própria pele, o preço da fidelidade. Quantas condenações injustas ainda hoje acontece? Interroguemo-nos. Como nos sentimos e procedemos perante as injustiças do mundo e aquelas que acontecem à nossa volta? Das memórias da irmã Lúcia. E permanecia assim por grandes passos de tempo, de joelhos, repetindo a mesma oração. De vez em quando, chamava por mim ou pelo irmão. Francisco, Francisco, vês? Vocês estão a rezar comigo? É preciso rezar muito para livrar as almas do inferno. Vão para lá tantas, tantas. Senhor Jesus, Senhor Deus, que entregaste nas mãos da humanidade pecadora o teu Filho Jesus Cristo, concede-nos a graça da fidelidade à sua entrega. Rezemos este mistério com os nossos irmãos da língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria. Llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória, Patri et Filio, et Spirito Sancto. Sic ut erat in principio, ad nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, contemplamos a coroação de espinhos. Allora, i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e gli radunarono attorno tutta la truppa. 28 lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto. 29 intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra. Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano. Salve, re dei giudei. Deus renuncia à violência com armas e responde com amor. É o Deus da paz. Os soldados perverteram o poder que lhe foi concedido. Humilharam e maltrataram Jesus, colocando-lhe ainda uma coroa de espinhos. E Jesus ama até ao extremo. Interroguemo-nos. O que fazemos com o poder que nos é concedido? Usámo-lo para servir ou para condenar? Das memórias da irmã Lúcia. Era a terceira vez que minha mãe ouvia falar por fora destes acontecimentos, sem eu ter dito uma palavra em casa. Chamava-me, então, já pouco contente, e perguntava-me: vamos a ver o que é que vocês dizem e que vêm por aí. Não sei, minha mãe, não sei o que é. E várias pessoas começaram a fazer troça. Deus de infinita bondade, que pelo teu Filho vieste trazer a paz ao mundo, concede a cada um de nós, por intercessão de Maria, a graça de sermos, nos nossos ambientes, construtores da paz. Vamos rezar este mistério com os nossos irmãos de língua italiana e indiana. Talmi. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Pane nostro, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Arul nirainda Marie valga, Kartar umudene, pengalukul aasirvadikkappattaval neere, umudaiya thiruvayittin kaniyaagiya, Yesuvum aasirvadikkappattavare, Atista Maria, Serviço Madavi, Pavigalar Kringal Kaga, Poldum Yangal Marana Neratulum Vendikulum, Amen. Arul Nirainda Marie Walke, Kartar Mudene, Pengalukul Asirvadika Pataval Nire, Mudaya Thiruvayittin Kaniyaagiya Yesuvum, Asirvadika Patavare, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Arul nirainda Marie Walke, Kartar Mudene, Pengalukul Asirvadika Pataval Nire, Mudaya Thiruvayittin Kaniyaagiya Yesuvum, Asirvadika Patavare, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Arul nirainda Marie Walke, Kartar Mudene, Pengalukul Asirvadika Pataval Nire, Mudaya Thiruvayittin Kaniyaagiya Yesuvum, Asirvadika Patavare, Santa Maria, Mãe de Deus, Pavigalar Kringalukaga, Ippoludum Yangal Marana Nerathilum Vendikollum, Amen. Arul Nirainda Marie Walke, Kartar Mudene, Pengalukul Asirvadika Pataval Nire, Mudaya Thiruvayittin Kaniyaagiya Yesuvum, Asirvadika Patavare, Santa Maria, Mãe de Deus, Pavigalar Kringalukaga, Ippoludum Yangal Marana Nerathilum Vendikollum, Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos Jesus a carregar a cruz a caminho do Calvário. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull in Hebrew, Golgotha. No caminho até ao Calvário, Jesus assume a sua cruz e nela todos os nossos pecados e infidelidades. Ele deixa-se ajudar, cruzando o seu olhar com os outros olhar, respondendo com amor e oferecendo a sua misericórdia.
Os pastorinhos, através da oração, procuravam ajudar Jesus a carregar a cruz e a aliviar a sua dor. Interroguemo-nos. Ajudamos a levar as cruzes dos outros ou ficamos sempre fechados nas nossas dores? Das memórias da irmã Lúcia. A Jacinta tomou este por um dos seus sacrifícios habituais. Colhia as bolotas dos carvalhos ou a azeitona das oliveiras. Disse-lhe um dia: Jacinta, não comas isso, que amarga muito. Pois é por amargar que os como, para converter os pecadores. Senhor Deus, de infinita bondade, dai-nos a coragem e força para carregarmos a nossa cruz e ensina-nos a aliviar a cruz dos que caminham ao nosso lado. Rezamos este mistério com os nossos irmãos da língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patria et Filio, et Spiritu Maria, concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A sua misericórdia
Quinto mistério, contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Lorsqu'ils furent arrivés au lieu dit le crâne ou calvaire, là ils crucifièrent Jésus avec les deux malfaiteurs, l'un à droite et l'autre à gauche. Jésus disait, Père, pardonne-leur, ils ne savent pas ce qu'ils font. C'était déjà environ la sixième heure, c'est-à-dire midi. L'obscurité se fit sur toute la terre jusqu'à la neuvième heure, car le soleil s'était caché. Le rideau du sanctuaire se déchira par le milieu. Alors, Jésus poussa un grand cri. Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Et après avoir dit cela, il expira. Na cruz, Jesus entrega o seu espírito nas mãos do Pai, oferecendo humildemente o seu sangue. Em Jesus, Deus faz dom inesgotável. É a vida verdadeira que para sempre se dá inteiramente por cada um de nós. Quanta vida brota do coração aberto de Jesus. Quanta abundância de amor. Interroguemo-nos, irmãos e irmãs. Sentimos a abundância do amor de Deus na nossa existência? Será que somos capazes de lhe entregar o nosso espírito, confiando verdadeiramente em Deus? Das memórias da irmã Lúcia. Já de noite, despedi-me dele. Francisco, adeus. Se fores para o céu esta noite, não te esqueças lá de mim, ouvistes? Não te esqueço, não. Fica descansada. E agarrando-me a mão direita, apertou-me com força, por um bocado, olhando para mim com lágrimas nos olhos. Senhor Deus, que permitistes que o teu filho fosse fonte inesgotável do teu amor, concede-nos a graça de respondermos com gratidão às maravilhas que realizas em cada um de nós. Rezamos este mistério com os nossos irmãos da língua francesa e eslovaca. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravas, Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami,
a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravas, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravas, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravas, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravas, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Padre, Filho, et Spirito Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Irmãos e irmãs peregrinos, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Iniciamos agora a procissão e seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham connosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixemo-nos guiar pela cruz luminosa de Cristo e levamos connosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come let walk in the light of the Lord. In procession we follow with brothers and sisters who share with us the same desire to follow Lord Jesus. Irmãos e irmãs, venide, caminhemos à luz del Senhor. In procession seguimos juntos a irmãos e irmãs que compartem com nós outros a mesma vontade de seguir ao Senhor Jesus. Cantemos. Thank you.
Irmãos e irmãs peregrinos, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preguemos por la conversión de pecadores. Oremos por la conversión de los pecadores. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amém. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Cantemos. Thank you.
Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for the peace in the world. Rezemos por la paz nel mundo. Oremos por la paz e nel mundo. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for Pope Francis. Pregamos pelo Papa Francisco. Oremos por o Papa Francisco. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui se manifestou revestida de luz, uma senhora mais brilhante que o sol, que cativou a atenção dos pastorinhos.
entreguemos as nossas orações, confiemos na Mãe que temos. Ela roga por nós junto de Deus. Confiemos os doentes, as crianças, os jovens, os que mais necessitam. Cantemos. Ave, o Mater Dei.
O Senhor Bispo vai fazer agora a bênção dos objetos religiosos. The Bishop will bless now the religious objects. El Bispo bendirá li objeti religiosi. El Senhor Obispo agora va bendizer los objetos religiosos. Benedictus est Domine omnibus benedictionet fons et origo, cui de fidelium tourum corroborata pietate letaris. His famulis tuis, quesus benixius adesto expresta ut ipsi. Ec fidei atque pietatis signa gestantes, in fili tui machinem student transformari. Cui vivi de reina in secula seculorum. Amém. Agora, de olhos fixos na imagem de Nossa Senhora de Fátima e com o coração em Deus, confiemos as nossas intenções e saudemo-la como nossa mãe e rainha, cantando Regina, o Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus, exsulus filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculo. Auditorium nostrum in nomine Domini. Qui facit caelum et terra. Benedica vos omnipotentes Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Podemos apagar as nossas velas. Pedimos a todos que agora, ao saírem aqui do lugar da capelinha, podemos que o façamos em silêncio, não só aqui neste lugar, mas em todo o santuário, por todo ele é um lugar de oração. Existem pessoas que continuam em oração, então pedimos este vosso auxílio com o silêncio. Agradecemos a presença, a oração, não só dos peregrinos aqui presentes na capelinha, mas todos aqueles que nos acompanharam através da internet. Desejamos a todos uma noite feliz. Bendigamos ao Senhor.
Let us be silent in this place of prayer. Good night to all. Let us pray the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Amo silenzio in questo lugar di orazioni. Buonas noites a todos. Bendigamos al Signore. Dobranos.